Qual que é esse aí mesmo?
com ele aqui, Pedro. É de manobra ele lá na diagonal lá. Pode. O Exército Brasileiro realizará uma exposição militar interativa em comemoração ao Dia do Soldado. O Exército convida toda a comunidade a visitar a exposição nesta sexta e sábado, 24 e 25 de agosto, das 8 às 5 da tarde, na Praça Rui Barbosa. Atenção motoristas e pedestres com o trânsito nas proximidades. Exército Brasileiro, por você, por todos.